aqui. Thank you.
para entrar, através do poder que mais vai sair imediatamente. Vamos começando a ficar já a abrir para juntarmos a pressão mais rápido possível. Thank you.
ser melhores cristãos do que hoje. Nós sabemos que há tantas das nossas igrejas, dos nossos tempos, vazios já aos domingos. Que tanta gente não procura a casa do Senhor. Que tanta gente já nem se lembra do Senhor. E depois de ter passado a noite do pecado, que era normal. A noite do pecado, como acompanhei. Este companheiro ficou atrás. Não saí com ele da casa do pecado, ficou atrás. O Senhor foi à frente, ele passava todos os dias, às vezes, todos. Da vida e do prazer mau, mas rezava sempre três Ave Marias da Nossa Senhora. E naquela noite de pecado, ele não se deitou sem rezar as três Ave Marias. E quando estava a dormir, vi um clarão, acordou-se e era fantástico, vi um clarão forte no seu quarto. Era o companheiro envolto em chamas. Tinha sido apunhalado à saída da casa do pecado. E vinha dizer a Grinhão de Monforte: olha, Grinhão, tu não estás no inferno como eu,